chamou para ser cuidadora de idoso. E aí eu comecei a amar. Eu comecei a cuidar de homens. Então, você sabe que eu sou bem pequenininha, baixinha. Então, cuidar de homem foi bem difícil, né? Então, eu era chute na cara. Era cuspada na cara. Então, assim, foi quando o Senhor começou a trabalhar o amor dentro de mim. Já apanhei demais, irmão. Eu já levei um soco aqui no meio do nariz, que a lágrima desceu. Eu fui deitar um idoso e ele, na hora que ele viu que eu ia tirar o sapato do pé dele, ele mirou no meu nariz, me deu um bicudo. E a lágrima desceu e o tanto de cuspe que eu já... E assim, de escutar, sou imprestável, você não serve pra nada. Isso mesmo. Aí, você ganha o salário pra limpar minha bunda. É isso que eles falam pra gente. Então, assim, Deus me colocou pra cuidar de idoso. E iniciou a tão louca oração que eu fiz pra Deus colocar um amor dentro de mim. Então, eu trabalhei em 3 lares de idoso, pesado, muito pesado. Né? Você trabalha no lar de idoso, tá trabalhando ainda? É muito pesado. De humilhação, que eles, né? Que a gente vive ali, eles humilham mesmo. E assim, a gente, o salário é bem pouco mesmo, a gente não é bem remunerado. E é o tempo todo, assim, eu pelo menos com as mulheres eu não tinha dificuldade. Mas é com o homem, porque o homem ele é agressivo, ele quer acabar com a sua raça, porque ele fazia com a esposa dele, ele fazia com o filho dele, ele quer fazer com você. Mas assim, esse processo ali dentro do lar de idoso, né? Elas me chamavam de Lena. Lena, troca minha fralda. Entendeu? Igual meu esposo fala, ele já contou meu testemunho. Caquinha de neném é bem pequenininha. E caquinha de idoso, né? Você tem que trocar ali. Eu trocava homens, trocava mulheres. Dar banho em homens, dar banho em mulheres. Assim, esse período, esse trabalhar do Senhor, Deus trabalhou mesmo. Por quê? Você tem que fazer higiene direito. Tanto na mulher quanto no homem. Então, pensa, o constrangimento de uma mulher ter que dar banho em um homem. Então, ali, aí você tem que fazer tudo, né, com excelência. E aí, eu fui... Aí, o pastor William, uma vez, levou a gente para fazer o curso. Isso na época, há uns 6 anos atrás. O curso era R$120. Vocês estão pagando R$50. Há 6 anos atrás. E aí eu fiz o curso de capelania para poder trabalhar. E assim, nós temos uma dificuldade na capelania de você vem, faz o curso e assim, introduzir na prática é bem difícil. E aí então ele ficou parado esse curso. A gente fez o curso, mas ele ficou parado. E aí eu tava aqui na igreja e falava assim: nossa, meu Deus, eu preciso de fazer o curso de capelania para mim ir para os hospitais. Aí um dia o Miguel falou assim: tem um tal pastor Leandro aí que dá o curso. E aí eu fui, procurei o pastor Leandro, a gente fez o curso. E a primeira coisa que eu falei com o pastor Leandro: eu não quero só a prática, eu não quero só a teoria, eu quero a prática. E aí, desde então, o Senhor tem encaminhado a gente para a prática, tanto no lar de idoso, tanto no presídio, casa de recuperação, a gente tem ido na prática. Mas por que que eu vou falar de presídio? Porque Deus falou comigo que Ele me deu a chave do presídio. Então, assim, você que está aqui fazendo curso, você é privilegiado. Porque você não vai fazer o curso simplesmente para ter um curso. Você vai ter um curso para poder entrar dentro do presídio. Por que que o curso é importante? Porque nós chegamos dentro do presídio e a gente chega e assim, a gente comete todos os vacilos possíveis. E eu vou falar de experiências dentro do presídio. Eu não vou falar muito da matéria, eu vou falar dentro do presídio do que acontece lá. Então, assim, primeira visita no presídio, mulheres. Vou falar das mulheres primeiro. Carinha de anjo, fez nada.
Ô, dó! Fez nada? É o pior bandido! Nós estávamos em Justinópolis, da última vez que nós fomos fazer uma visita lá, um menino de 13 anos. Ele tinha acabado de fazer 13 anos, na verdade, ele tinha 12, ele fez 13 anos lá no presídio. Ele, lá não é lugar dele, porque lá é de 16 até os 20. Eles levaram ele para lá, porque nenhum presídio queria ele, um menino de 13 anos. Nós ficamos esperando a nossa visita acontecer por uma hora. Porque esse garoto de 13 anos, ele estava fazendo rebelião no presídio. Ele estava contaminando todos os outros jovens a reclamar da comida, a reclamar do lanche, a não querer participar das atividades. Então, um menino de 13 anos. Aí você olha assim, aquele menino assim, você fala, um anjo, fez nada terrível. Então, a primeira coisa quando você chegar no presídio, olho aberto, porque às vezes a gente vai orar com o olho fechado, faz isso não. Olho aberto. Mulheres, cuidado com as roupas apertadas, maquiagem, passepartout, nada disso. Do jeito, ó, cabelinho preso, uma roupa mais larguinha, nada de roupa de futebol, de bermuda, relógio, nada disso pode. Ai, tadinho, fez nada, fez sim. Tá lá porque fez alguma coisa. Então, às vezes nós entramos lá e, ai, queremos até levar para casa. Não. Chega lá, eu, oi, irmão. Tá lá, ó, Wesley orando, com o olho fechado. Ó, o pastor, abre o olho. Presta atenção. Não dá as costas pro preso, porque o preso ele pode, né, te dar uma gravata ali, ó. De refém. Então, assim, é muito sério o trabalho no presídio. Cada presídio é diferente do outro. Não é igual. No socioeducativo é muito tranquilo de entrar. Mas não pensem vocês que os menores, tem 14 anos, é bonzinho. Não, lá era terrível. Antes da capelania entrar lá, era terrível. Eles cortavam a cabeça de outros menores, como o pastor falou. Então é sério o trabalho. Eu vou falar de algo que Deus colocou no meu coração. Mas antes de eu entrar nisso, é sério o trabalho. E cada presídio é diferente. Por exemplo, no socioeducativo é um por cela. Lá em Vespasiano, que é um presídio mesmo, lá são 12 por cela. São 12. Mas pode chegar, né, com 24 pessoas. Quando não tinha a pandemia, era isso. Então você imagina você chegar na frente de uma cela com 12 pessoas querendo atenção, querendo ouvir, querendo oração. É por isso que a gente não pode estender a oração com uma pessoa. É, vou mostrar a minha carteirinha, a minha. Vê? A outra coisa que eu queria falar, eu tô com uma carteirinha aqui de Vespasiano, sumiu aqui na minha Bíblia, peraí. Quero mostrar pra vocês. Aqui, ó. Essa é a carteirinha que eles me deram pra mim ter acesso ao presídio Vespasiano. O socioeducativo, eu não tenho é que ter a visita. Então, você precisa ter a carteirinha de lá, para você fazer a visita lá. Então, todos os cada presídio é diferente um do outro. Tem visita que é final de semana, mas tem visita, por exemplo, nesses maiores, as visitas acontecem no meio da semana. Por quê? Final de semana é aberto para os familiares. Você não faz visita junto com os familiares, e senão se atrapalha a visita dos familiares. Então, cada presídio é diferente. É, uma coisa que eles chamaram a atenção nossa nesse último presídio foi que lá tem um pavimento. Nesse pavimento tem várias celas e as celas têm 12 pessoas. Eu vim, ministrei numa cela com 12 pessoas. Aí, você veio e ministrou de novo. Não é para ser feito isso. Então tem que prestar atenção e ficar atento. Outra coisa que eles chamaram a atenção nossa lá,
O pavimento é bem comprido, com várias celas. Aí eu tô ministrando nessa cela aqui e tem você que tá lá na frente, ministrando na cela lá na frente. E não tem muita segurança. Não tem como um ficar, né, com segurança ali para me proteger e outro para proteger o pastor ali e outro para proteger. Não tem. São poucos profissionais na área. Então, se você viu que ali já teve assistência, não vai. Já teve assistência, o pastor já passou aqui. Pula para outra. Porque senão você agarra ali e ministra na mesma cela, sendo que outras pessoas precisam, né, receber a sua visita ali. Então, eles chamaram a nossa atenção nesse sentido. E aí, sempre acompanhando, por exemplo, a cela está aqui, eu vou ministrar aqui. Não vai lá para o final do corredor, não. Sempre acompanhando a cela que vem seguinte. E outra coisa, hoje eu fiquei muito chateada. Por quê? A visita no presídio, eu vou falar disso agora e é muito sério. Ô Elias, abre para mim, coloca um texto ali. Para mim, pode ser Juízes, capítulo de número 11. Por quê? Às vezes as pessoas falam assim, Wesley, ai, tem uma panelinha, é sempre o mesmo grupo. Ah, sempre o mesmo grupo que vai fazer a visita. Mas nós, como líder, porque eu sou líder da capelania e meu esposo, nós sabemos quem tem compromisso. Nós sabemos quem vai falar com a gente assim, ai, tem um compromisso, não vai dar pra mim. E a gente sabe quem vai em todas as visitas certinho. Então, às vezes, eu faço questão. Vou dar oportunidade pra fulano ir. Então, eu vou tirar fulano, que já foi várias vezes, vou dar oportunidade pra fulano ir. Mas, às vezes, eu já sei que aquele fulano vai me dizer não. Hoje meu esposo foi duas pessoas para o presídio, uma visita que era para ser quatro. Você entende do que é você fazer uma visita no presídio com quatro pessoas? São quatro pessoas auxiliando ali, ó. Uma puxa o louvor, uma fica na parte da administração, mas eles vão ter que cantar, eles vão ter que orar, eles vão ter que... Então fica puxado para duas pessoas irem no presídio. E assim, ah não, Rezene, mas de última hora apareceu, ah, eu tenho compromisso. Aqui, se você disponibilizou aquele dia para o Senhor, se vira, cancela o seu compromisso. Eu tinha uma visita na segunda-feira lá em Vespasiano, chuvão. Todo mundo sabe que choveu segunda-feira, choveu muito, não foi? 5:30 da manhã eu estava de pé. Eu enrolei meu filho em duas cobertas e levei lá para casa da vizinha. Peguei minha sombrinha, eu fui debaixo de chuva daqui, lá em Vespasiano, peguei o ônibus, desci na estação Eldorado, peguei o metrô, desci lá em Belo Horizonte, peguei o ônibus que desce lá no Morro Alto, de lá a gente pegou, entramos dentro de um carro, o irmão buscou a gente lá e a gente foi para Vespasiano. Eu estava dentro do ônibus e falava assim, Deus, eu trabalho para o Senhor. Então, se eu tivesse que trabalhar para o homem, eu não tinha que honrar ele de bate-chuva. Para o Senhor é a mesma coisa. Para o Senhor, na verdade, para o Senhor, deveria ser melhor. Mas para o Senhor a gente faz de qualquer jeito. Eu podia ter, quando eu vi que estava chovendo muito, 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 muito mesmo, eu podia ter falado assim, tá chovendo, vou não, tá doido? Vou sair daqui pra me visitar? Eu não. Mas não, enrolei, estourou duas cobertas, levei ele pra Isa e falei, tô indo, Senhor, peguei a sombrinha e desci. Fui fazer a obra do Senhor. Mas por que que eu tô falando isso? Porque o capelão, ele tem que ter compromisso. Mas eu vou entrar nisso aqui, porque muitas das vezes o que entra é batalha espiritual. Olha o que fala na palavra do Senhor. Jefté, o gileadita, era um guerreiro hábil e corajoso. Sua mãe era uma prostituta e seu pai chamava Gileade. Passa.
A esposa de Gileade também lhe deu filhos, que quando cresceram expulsaram Jefté, exclamando: não terás parte na herança do nosso pai, porque és filho de outra mulher. Passa. Jefté fugiu para longe de seus irmãos, de si um bando de vadios que andavam com ele. Ora, passando algum tempo, os amonitas fizeram guerra contra Israel. E assim que os amonitas atacaram o povo de Israel, os anciãos de Gileade partiram à procura de Jefté na terra de Tob. Ao encontrá-lo, lhe pediram: vem depressa ser o nosso comandante, para que respondamos com guerra ao ataque dos amonitas. Contudo, Jefté indagou aos líderes de Gileade: ora, não foste vós mesmo que me odiastes e me expulsastes da casa de meu pai? Parei. Ó, eu vou entrar numa área que o Senhor me deu já há meses. Por quê? Nós estamos falando de visita prisional. Nós estamos falando de guerra, de batalha. É, a batalha ela começa antes e depois da visita. Vai vir dor de cabeça, diarreia, dor de dente, dor de garganta, dor de ouvido. Ai, é sempre assim. Visita prisional, você tem batalhas. E por que eu trouxe esse texto? Porque Jefté era um guerreiro escolhido do Senhor, porém filho de uma prostituta. Os teus irmãos jogaram ele para fora. Ele foi conviver com vadios. Ele já não tinha mais herança. Por que eu estou trazendo esse texto? Porque Jefté não teve uma vida transformada no sentido da alma. Ele não foi curado. Eu, Wesley, tenho a responsabilidade de levar pessoas curadas para a visita. Eu quero levar pessoas saradas para a visita. Eu não quero levar pessoas enfermas. Como o pastor falou, você vai visitar uma pessoa doente. Aí você é outro doente que vai visitar uma pessoa doente. Jefté, ele era alguém doente, mas que estava na frente da batalha. Por que que eu sei que ele estava doente? Porque na hora que chama ele para liderar a equipe, ele falou: ah, mas não foi vocês que me mandaram embora, vocês me odiaram? Logo ele traz a ferida, logo manifesta a ferida. Foi vocês que me foram para fora, agora vocês vieram atrás de mim? Ele era uma pessoa ferida. E outra coisa, ele era filho de uma prostituta. Ele ia lutar com amonitas. Sabe quem são os amonitas? Descendentes dos filhos de Ló com uma das filhas. Sabe qual demônio que agia ali nos amonitas? Os demônios de incesto. E ele até fala desse demônio aqui, ó. Coloca no 24. Que fala assim, ó: porventura não tomas posse daquilo que o teu Deus Camos te concede? Olha só pra você ver. O Jefté, ele foi chamado para ser líder. Eu quero que vocês entendam o que eu tô falando. É muito sério o que eu tô falando agora. Ele vai guerrear contra os amonitas. Antes dele ter uma guerra física, ele tem uma guerra no mundo espiritual. Ele está lutando contra descendentes de um incesto entre pai e filha. São descendentes de incesto. Então, além de ter a guerra física, tem a guerra no mundo espiritual. Esse demônio aqui, ó, esse demônio é demônio da destruição. É demônio que traz o governo sobre a sua vida. Ele tenta te governar o tempo todo.
É demônio da destruição. E por que que eu tô falando isso com você? Na minha primeira visita no presídio, no socioeducativo, uma visita tranquila, eu cheguei em casa, eu deitei na cama e eu sentia calafrios. Eu fiquei deitada de meio dia até 5h30, sem conseguir me mover, de sentir o caminhão ter passado em cima de mim, de não conseguir levantar da cama. Isso no socioeducativo. Eu tô falando com você que Jefté, ele foi pra guerra, mas ele foi pra guerra ferido. Quando você vai pra guerra ferido, você fere outras pessoas. Você traz feridas pra sua casa. Ai, Wesley, mas você tá botando medo na gente. Não. Tô falando que você quer ir pra guerra, vai sarado. Porque quantos demônios não tem lá no presídio? Eu queria que vocês me falassem. Demônios que há no presídio. Que agem no presídio. Suicídio? Homicídio. Homicídio? Qual mais? H. Suicídio também, né? Nem sei se é assim que escreve. Suicídio. Isso. O que mais? Ciclo da morte. Vício. Vício. Rebeldia. Prostituição. O que mais? Rebeldia. Rebeldia. O que mais? Perturbação. Depressão. O que mais? Rejeição. Rejeição. Deixa eu parar com rejeição. Loucura. Deixa eu falar um pouquinho da rejeição, porque foi o que aconteceu comigo. Rejeição. Se eu não sou curada nessa área, eu fui visitar o presídio, automaticamente eu entrei numa guerra espiritual. Se eu não fui curada na rejeição, qual demônio que vai vir me atacar? Rejeição. Ele já sabe. Jefté, ele foi lutar com o demônio da destruição. Ele foi lutar com o demônio da destruição. Aí qual que é a batalha que eu sinto primeiro? Da rejeição. Mas tem outras. Às vezes você veio... Lebianismo, certo? Presídio feminino, o que mais tem lá? Lebianismo. Você ainda não foi curada nessa área. Quem que vai te atacar? Ah, você é um rebelde ainda. Quem vai te atacar? Ah, mas o Wesley não quer me escalar pro presídio. Ah, mas tá fazendo acepção de pessoa. Ah, mas... Entendendo isso... Se você não demonstrar pro seu líder que você tá curado, que você é apto pra fazer a visita, não vai não, vai dar ruim. Você já viu um tanto de gente que fala assim, não, mas depois que eu comecei a fazer o trabalho urbano,
que eu comecei a fazer visita. Virou um caos. Minha vida desandou. Eu já ouvi mamãe falando assim: nossa, meu filho era uma bênção. Começou a fazer missão com os irmãos da igreja aqui. Ai, entrou no mundo da droga. Ele nunca foi curado. Nunca foi curado. Ele recaída. Nunca foi curado. Então, isso é muito sério. Isso é muito sério. Eu estou falando de batalha espiritual. Eu estou falando de batalha, presídio, hospital, casa de recuperação. É tudo batalha espiritual. Tudo. Você sai, ah, eu vou fazer a vontade de Deus. Jefté foi fazer a vontade de Deus. Fez um voto absurdo. Fez um voto absurdo. O ferido, ele fere pessoas, inclusive de dentro da sua casa. Aí você está achando que você está sendo bênção. Aí você está trazendo a destruição. Então, seja curado. Ai, qual área que eu preciso ser trabalhado? Ai, mas eu nem liberei perdão para minha mãe. E você vai me visitar preso? Ai, eu estou magoada. Ai, o irmão nem me deu paz do Senhor. Você vai me visitar preso? Tem certeza? Ah, mas eu não converso com a minha irmã, não. Nem vou conversar com ela. Você vai estar preso? Então é sério. A visita, ela é séria. Não é oba-oba. Falar que os demônios, eles vêm, sim. Eles vêm e vêm na sua fraqueza. Então, é o que eu queria falar com você sobre a visita. Tem várias formas que você pode ajudar. Às vezes você, eu não sei se o pastor falou sobre isso aqui. Às vezes você não vai visitar. Mas Wesleyne, aqui, eu acabei de fazer um pix pra você pra ajudar na gasolina. No lanche, né? No lanche. Glória a Deus. Né? Ah, Wesleyne, aqui é o dinheiro da passagem pra você ir. Ah, eu preciso te falar isso. Wesleyne, pode me levar? Você me leva na visita? Leva, irmã. Aqui eu vou ficar só no cantinho intercedendo. Fica na sua casa. Vai, quer ir no presídio pra ficar no cantinho intercedendo? Fica na sua casa, intercede por mim na sua casa. Porque quando eu cheguei lá pela primeira vez que eu entrei, logo me deu o microfone e fala do amor do Senhor pra eles. E foi tremendo. Mas falei. Glória. Então não tem disso. Vou pro presídio para ficar no cantinho interceder. Não existe isso. Quer interceder, intercede na sua casa. E a gente precisa da intercessão. A gente precisa da oração. Mas se você vai fazer uma visita, que ó, seja apto na palavra. Seja apto para ministrar algo do Senhor para a vida daqueles que estão ali. Porque eles conhecem muito mais do que nós. Às vezes você vai começar um versículo, eles terminam o versículo na sua frente. Você inicia o louvor, eles já sabem o louvor de cor. Outra coisa, de julgamento. Às vezes a gente vai, ai. Eu vejo um tanto de gente falando isso que o pastor falou aqui, ó. E falam comigo, você é doida? Às vezes tá bandido. Roubou, matou, o lugar dele é lá. Tem que ter visita, não. Mas eu visitei uma menina e quando eu orava pra ela, eu falei com ela assim: olha, você precisa liberar perdão pra pessoa que fez isso aí com você. Porque você tá presa e eu vejo um ódio muito grande. Você precisa liberar isso. Você precisa liberar a pessoa que fez isso com você, porque esse ódio, o desejo de você usar droga, de acabar com a sua vida, é porque você fica pensando naquilo que te aconteceu. E aí a droga, muitas das vezes, o vício da droga ali é para esquecer aquilo que aconteceu com ela. Você vai usar droga, você vai beber para você esquecer da dor, assim como o suicídio
do bem, é para você esquecer da dor. E aí eu falei, você precisa de liberar perdão. E ela falou, eu não sei quem é. E também não sei o nome. Enquanto eu estava na rua, veio um homem, arrancou a minha roupa e me estrupou. E se não fosse uma mulher para me ajudar, ele tinha me matado. Você entende que a dor era tanta? E o desejo de usar droga. E aí começou a levar ela em outras coisas, ao roubo. Eu vou roubar porque eu preciso usar droga. Porque eu preciso esquecer. Não vai lá com julgamento, não. Não, nem sentimento de dó e nem julgamento. Porque você não sabe por que aquela mulher está ali ou por que aquele homem está ali. Tem homens de Deus dentro do presídio? Sim ou não? Sim. Tem mulheres de Deus dentro do presídio? Sim ou não? Sim. Tem mulheres que assumem algo que não foi ela que fez. Ela assume porque ela ama o namorado. Às vezes ela trabalha, é guerreira, mas vai assumir porque está apaixonada. Então tem vários casos lá. E eu vou continuar falando, senão eu vou falar até, porque tem várias situações. Tem várias formas de ajudar, como eu falei. Por exemplo, a pessoa que mais me ajuda financeiramente está aqui presente, Rosimar. Rosimar é a pessoa que mais me ajuda. Sempre contribui. Tem uma pessoa que me ajuda na capelaria e é a que mais me ajuda também. A Isamar, que sempre fica com meu filho. Você não é obrigado a ir na visita, você pode ajudar de outra forma, como eu disse. Intercedendo, plantando, divulgando o trabalho. Como o pastor falou, eu estava divulgando isso aqui. Da nossa igreja é diferente porque você faz o curso, mas você entra para a prática. Você já tem o conhecimento, você entra para a prática para poder fazer as visitas. Você não tem que ficar parado. Você vai ficar parado se você quiser. Glória. Amém? Deu para entender direitinho? É. Deu para entender que a obra é uma batalha, tanto antes, tanto depois? Porque muitas das vezes as nossas dificuldades, às vezes 10 quer ir, mas no dia vai 2. Porque a batalha ela inicia antes da visita. Você começa a sentir dor onde você nunca sentiu. Então é uma batalha mesmo. Fazer a obra do Senhor é uma batalha. Eu preciso só contar mais uma coisa. E igual o pastor falou, o capelão, o custo, o gasto é do capelão mesmo. Quando nós recolhemos o seu Geraldo da rua e que a gente encaminhou ele para a casa de recuperação, para quem que eles ligavam? Pro pastor William? Não. Wesleyne, seu Geraldo tem que ir não sei aonde. Precisa do dinheiro da gasolina. Wesleyne, seu Geraldo quer falar com você. Eu ligava, oi, seu Geraldo. Ah, não, é porque acabou o pó de café. Qual pó de café? Aqui não está tendo carne. Você compra carne? Quem que tem aqui arcar? É o capelão. É o capelão que ajudou. Eu estava fazendo a visita lá em Vespasiano com o irmão. E isso é muito engraçado. Aí eu, olha os capelão lá, chegou da visita. Ô, Glória! Aí o irmão tá lá e ele não tinha o dinheiro nem para tomar o café. E ele tinha 10 reais no ótimo para pagar passagem para ele vir embora. E ele estava lá conversando com os diretores do presídio, né? A gente estava numa reunião. Não, que nós vamos fazer uma festa para as mulheres aqui
E nós estamos querendo fazer um evento, trazer um panetone para cada uma delas. E eu tô assim, meu Deus, mas o irmão, ele tem R$10 o lote. Ele é dessa forma. Ele não tinha o dinheiro para tomar o café. Ele tinha R$10 para voltar de Vespasiano para Betim. E tava querendo fazer um evento para 300 mulheres. E eu, meu Deus, que isso, que homem é esse? Que loucura. Mas porque o capelão, ele é assim, quando ele entra lá, eu vi ele falando assim, meu Deus, eu bebo café 5 minutos, toda hora eu tô tomando cafezinho. Vocês estão aqui, e desde a hora que eu cheguei, nós encerramos meio-dia, não tem cafezinho não, irmão. Então, ele pensando no Natal, pensando que ele poderia proporcionar algo bom para elas, ele queria dar um panetone para cada uma. E o irmão tinha R$10 no cartão do ótimo. Só passagem. Vocês entenderam? Então, o coração do capelão é assim. E eu não vou falar mais, ó, porque o pastor estava mandando embora. Obrigada pela oportunidade. Se vocês quiserem fazer a visita, me procura. Nós temos um grupo da igreja, né, que faz as visitas. Então, se você quiser fazer a visita, me procura, eu vou te introduzir no grupo. Mesmo que você não queira fazer a visita, Wesley, eu vou te ajudar em intercessão, eu vou te ajudar financeiramente. Ai, Wesley, eu tô com uma ideia, tô com tal projeto, tô... me procura, porque a seara é grande, poucos são os trabalhadores. Amém? Amém, queridos? Amém. Silvia! Fill me up, oh, till I overflow, 'cause I wanna cross over, I wanna cross over.